Olha que Lenine, que encontro é esse? Olha quem eu acabo de encontrar aqui. No meio do frio, cara. Estamos aqui em Cully. Cully. Não me fala de falar. O Alvaro, o Alencar está aqui com nossa tropa. Vocês chegando, né, velho? Alegria total. Que bacana. Esse lugar feio aí, né? Cara, o cara é feio. Tem um chalezinho aqui horrível aqui na costa. É engraçado. Mon ami, Alvaro, Alencar.